Agora voltarás, então has de sofrer por tudo que fizeste, os outros padecer. É Lupicínio ou Cartola isso? Hã? Que é Lupicínio ou Cartola isso? É, a mãe cantava assim. É? Continua, pode ficar espécie, né? Conta aí, depois eu pesquiso. Pode continuar. Sorriso encantador, uma taça de veneno, formato de flor. Tu passaste a vida a sorrir, pisando os corações, indiferente a rir. Agora voltarás, então has de sofrer por tudo que fizeste. Os outros padecer. Eu nunca vi a avó cantar. Ah, ela cantava. Assim parece que estava brava. Ela cantava e ela passava roupa com ferro em brasa, né? E ela batia o ferro. Ela passava os ternos do pai de lindo, branco. Né? E subiava também muito bem. Eu sentava no soleiro da porta e ficava ouvindo ela cantar. Que idade você tinha? Ah, Bandeirantes, uns 10 anos. Em Bandeirantes, isso. Sortilégio era como máscara teu rosto, e esse teu sorriso encantador, uma taça de veneno em formato de flor. Tu passaste a vida a sorrir, pisando os corações, indiferente a rir. Agora voltarás, então has de sofrer por tudo que fizeste, os outros padecer. Agora eu vi que o teu sorriso é um sortilégio. Eu vou procurar na internet o resto da música pra gente. É. Vou procurar, eu procuro esta, a tablatura também pra gente. Tem que tocar, né? Tem que tocar. Legal. Não, uma coisa com essa informação que eu tenho que já acho. Ah, é?